Fala galera, hoje vamos falar de tecnologia com estilo. E o Volvo XC60 é pura inovação. Vou te contar 5 motivos para esse carro ser quase um gadget gigante. Começando pelo acabamento. Olha esses detalhes. É como estar numa nave espacial, mas com um toque sueco de elegância. Segundo, a maior parte do carro é elétrica. É um carro híbrido. Isso aqui não é só sobre potência, é sobre consciência também. E o melhor, são 462 cavalos e vai de 0 a 100 em 4.8 segundos. Ou seja, um foguete ecológico. Dá uma olhada nesse painel digital. Ele também conta com head-up display. Ele ajusta as informações do ambiente conforme sua necessidade. Sabe o que isso significa? Nunca mais ficar apertando nenhum botão ou mexendo no celular. Quarto, e a experiência sonora? Temos o sistema Harman Kardon, que transforma o carro num show particular. Quinto, é claro, tecnologia e segurança. O carro praticamente antecipa os seus movimentos. E com estilo. O carro basicamente dirige e freia sozinho. Então, se você quer tecnologia, potência e aquele toquinho de classe, o XC60 2024 foi feito pra você. Vai por mim, é o futuro sobre rodas. E eu já tô nele.